Oi, oi, gente, tudo bem? Aqui é a K. Do Levi de novo. E agora a gente vai jogar. Não sei se. Tá. Agora a gente vai jogar Donkey Kong Country 3, que é meu favorito. Também é lógico. E. Olha, aqui estamos muito ativos. Olha! É um unicórnio. Não, agora é tubarão. Eu tava discutindo com ele que era um tubarão, ele disse que era um unicórnio, agora. Só pra. Só fazer birra. Tá, eu já um. Faz as coisas aí. Só porque tu tá mais longe do computador. Aí, tá. É, bota um nome. Amigas ou inimigas? Bota amiguinho. Eu não sei como é que é inimigo. Não? Sim. Faz aí seu nome. Não. Não. Eu não quero também. Como é que faz? Ah, não tá, sei. Tá. Não. Não! Tá! Mas é o A! Chateado. Eu fui escrever no teclado, sabe? Eu sou anta, tipo, tinha que ir mudando as letrinhas. Tá, ninguém quer saber da historinha. Ai, ai, ai. É, você não jogou, desculpa, você não tem infância. Não, eu nunca. Não, eu joguei sim no Super Nintendo, mas é que eu fui virar com o Léo aqui no. No é computador aqui, mesmo. Não é aqui. Onde é que é, porra? É aqui mesmo, é ali no barquinho. Ah, eu queria ser a rabuda. Rabo de cavalo. Que seria um rabo de cavalo. Eu fiquei muito triste, porque eu sempre via como, tipo. Sabe aquelas boinas que tem uns negocinhos, tipo, três mosqueteiros, por exemplo. Eu ainda vejo assim. Eu sei que é um rabo de cavalo, mas foda-se. Ela é loira. É, foda-se a vida, isso não tem graça. Eu gosto mais de ver como se fosse um negócio dos mosqueteiros. Ah, ruim que não era ao mesmo tempo, né? Morrei. Não. Ah. Ratatá. Pior que faz de ratatá mesmo, aquela porra. Um ratatá feio pra caralho. Olha, eu sou gordo. Fico com uma cara retardada. Ah! E agora vai. Ui. Tá feio que eu cheguei os controles. Tá aqui. Aqui pula. Aqui faz porra nenhuma aqui também. Eu não faço nada. Ah. Eu não sei se controle ainda, tá tentando dar o girinho, mas eu aprendi a botar errado. Chateado. Que rir. Não vai poder ir no bônus, porque eu tô. Pô, a gente pega. Esse DK, sabe, que a gente pega, que nem o no barril, eu sempre lia ok. Tá, depois que pegava assim, eu vi que era um D e um K, mas sente no barril quando a gente pega pra pegar o outro. Todo mundo morre. Todos morrem. Ali tem um negócio. Só que, né? Tinha que estar aí. Aí eu. O no ok. Tá, agora vamos jogar. Só na mãe. Vamos lá, tem que jogar. Droga, tá gorda. Desculpa, sou gorda. Desculpa. Eu não queria ser gorda. Não quero mais saber aquilo também. É só tocar pra mim um pouquinho pra gente jogar lá o animal. Não quero jogar outro jogo. Custa. Tá bom. Depois eu destroco. Se eu saber como. Como é que é? Select. Como é que choca essa porra? Tá. Ups. Pode chorar, cara. Cara, pode. Fala, não fala a palavra na internet. Foda-se. Tá. Será que tem que pular pra frente? Eu não sei pra jogar essa perna. Ah, deu. Ah, é. Agora pode select. Não. Ah. Tá. Serve também. Ai, me babei. Nossa, eu levei esse jogo aí no. Quando tipo Santa Catarina. Ficou tipo. Às vezes quando não tinha praia de noite ou quando tava tempo feio, a gente ficava jogando isso aí no emulador mesmo. Só que não tinha controle. A gente ficava tipo os dois no teclado assim, cada um num canto. Isso é muito bom, já, mas ele morreu. Rinoceronte. É um elefante, caralho. Será que eu tô com esse negócio? Não, eu sou um unicórnio. Tô. É um tubarão? Não, eu sou um unicórnio. Ah, correu. Cadê a frente? Por que tu não tá aqui comigo? Porque tu morreu daí. Né? Ah, isso faz muito sentido. Ah, corre! Vamos pegar. Ah, mentira. A cara da criança.
Eu quero se é que são crianças. Mas tem cara de bebê, olha essa roupa dela de criança. Sabe aquele macacão de criança? Mais ou menos, mais ou menos. É, aí tem que ser tu. É só pegar no colo e pular. Aqui, ó. Vou tocar pra cima. Pra cima, assim, caralho. Né? Eu sei, é que tem, é muito complicado. Sai, cara! Toma. Como você mata? Sai, ratatá. Sai, tatá do carinho. Ratatá. Ah, dá pra assistir nessa vez. Ah, sabia, pelo amor de Deus, acabei. Tá, só queria saber, ter certeza se era pra cá mesmo. Se ela não tinha um bônus escondido. Ah, tá certo. Ah, ia deixar tudo pra fora. O calor que você tá aqui no cabelo. Aguenta. Sai, cu. Ah! Não conhece essa porra? Ah, não dá pra girar com ele, tá? Sai, eu tenho essa habilidade. Obrigado. Vem cá. Um pouquinho mais pra trás. O que eu fiz? Ah, é pra estar. Pula também, peraí. Tem que ter muito cuidado. Agora sai eu pra poder ir. Eu consigo! Ah! Tá, troca então. Ah, não, aqui ó, aqui troca. É muito mais rápido porque tem que estar no controle. Se é a primeira vez que eu errar. Droga, ela não toca pra cima. Ah, não. Chateado. Sofoca. Não vou falar pra mulher. Não falo. Bem torto. Estrela. Que alergia. É legal de ir na sala de todos os animaizinhos. Que ela é cria. Não é errado deixar pra trás. Tem umas partes, tipo, tem umas fases que dá pra pegar nessa fase um barril secreto. E tu vai, tipo, pra final da fase. Sem graça pra caralho. Odeio essa beira. Matar, tu vai te matar, não! Cara, eu sou muito mata tranquilo. Ah, sai. Tá porrendo. Esse negocinho. Às vezes tem uns mirraquinhos que é foda de passar. Ah. Uhul. Sinto não, ouço, mas abelha. Eu não ouço nada. É. Ah. Nossa, que negócio secreto, nem tava vendo o bundão da moeda. Se é que o meu tem bundão assim, né? Nossa, olha! A malevolência do negócio. É a praga. Vai fechar a retardade. Ai, não sabia. Ai, eu não sou tão gordo assim, eu consigo passar. E... Tem pelo G. Que G? Do Kong? Ah, sim. Eu pensei que tava por aqui. Pesca. Ah, ela me desconcentrou, viu? Já morri. Ha, ha. Foi tua culpa. Ha, ha. Desgraça. Ha, ha. Foi tua culpa. Ha. Agora começa de novo. Foi de propósito. Eu sei. Só pra tu querer jogar. Sim. Bananas. Eu não gosto de chegar lá loira, fica idiota. Mongol. Ela é muito mais simpática sendo careca. Careca é aquela, né? Porque ela tem. Look pelo. By Grace. Hã? Look by Grace. Deixa eu ver o que eu entendi. Hã? Faz conta que eu entendi. Procura a qualidade de Kimono Love by Grace. Ah. Não sei. Classe de família. Ah, sim. É tão legal. Ah! Tá no meu. Bônus. Eu vou achar em bônus. Achei a porra da moeda.
Fainda Cocota. Ah não, que legal. Não! Nossa, eu sou muito pequena! Ah! Não! Morri, ó. Opa, seu, hein? Pra não morrer. Pensou. Essas músicas estão legais. Mas são muito vesgas, sai! Pera. Não! Quase que tá. Não sabia que não, né? Só se eu pulo, ou sei lá. Gente, eu apertei antes, esse negócio tá com delay. Uhum, sei. Exatamente. Maravilha, sei bom. Pegou muitas bananas. Eu não vou mais isso. O quê? Só pra ter isso. Ele deixou sozinho pagando mico? Ah. É, comi. O canal é teu. Tchau. Eu vou aqui em cima. Você precisa de mim. Não preciso não. Depois eu preciso da abelha. Yeah, eu preciso de ti. Peguei tudo, né? Chateado. Hashtag chateado. Ninguém quer saber dessa caverna? Todos nada. Vou até o chefão da porra aí desde. Cabo de. Acho que tu tá de mim. Deixa eu colocar o pé. Acontece. Acontece na vida. Ai, você. Ai. Ah, por que A? Porque nosso nome é A. Nossa, quase que eu morri igual a ti. Eu ia me suicidar. Já morto. É igual acordar morto. É mesmo. Se a pessoa acordar morta, ela é um zumbi. Ai, minha cabeça. Ai, minha cabeça. Ai, minha cabeça. Não consegue nem subir. Só porque eu sou gordo. Assim. Erro de cálculo. Ai, será que se eu voltar, vai pra cima? Acho que não. Acho que não, tenho certeza. Senão seria muito fácil. Esse peixe palhaço ali. Literalmente. Nemo? É. Peixe palhaço. Nemo verde, que tem enjoado. Esse peixe é muito chato. Die, bitch. Vontade. Quase você peixe. É, você tentar o peixe, pelo menos. O Nemo. Procurando o Nemo. Olha, sabe? Não é bilhete. Não é bilhete. Não é bilhete. O quê? Não é bilhete. Não é bilhete. Ah. Será que porra? Você se for aqui, você. Peixe espada. Se você fosse um negócio peixe espada. Ia ser com ele. Não, esse aqui é peixe espada. Esse aí. Eu! Não, mas. Mas o urso vai ficar pra trás, eu não vou. Por que não fica junto? Pode se matar ele. I wanna die. Ah não, esse peixe se mexe. Esse é o peixe palhaço. Esse também é. Esse é aquele verde. Vou ter nesse vermelho. Daí eu tenho nesse verde que tem quantos nesse verde. Vai ali, foi. Ô fi, ô fi. Tem ali sentado em cima. Tem algo que preste. Só que tem que fazer pluk, pluk e isso aí. Tem que pegar esse negócio e tacar no passarinho. Saparinho. É, e ele pegou ele. Ah, é! Então tinha que ter. Tinha que ter voado até aí. Eu sempre faço isso, eu sempre esqueço. Deixa eu voar até ali, depois já era. Tchau, tchau. Tô morrendo demais. É. Que bom, né? Tu passa a fase, é uma jogada nova. É, né? Matando no finalzinho. Quando tiver aí. Ah! Tipo agora? É. Isso aqui é pra gente estar comigo. Pra gente não perder a fase. Saco. Ai, ai. Olha minha asma aleijada. Okay. E de calcinha. Não, peraí.
Agora eu matei. Ah, tá bem. Deixa eu matar mais ela. Eu tinha encaixado o Chuquinho. Ui! Agora o gurizinho. Ah, gurizinho. Tá. Deixa eu encaixar. Pega quem é o Chuquinho aí. Você não mostra isso. Eu sei o que tu ia fazer. Me matei. Não deu muito certo. Tem os braços. Não tem braço. Eu perdi os braços, perdi a saia. Tá bom. Agora as chuquinhas delas são braços. Sei que tu não faz esse jeito. Eu enchi as pessoas, botam tipo os braços na cabeça. É bem legal. Eu queria colocar aqui na cabeça. Agora. Droga. Tá, mas podia montar meu negócio de volta, né? Não. Deixa eu ficar do quê? Montador de boneco. Ah. Sou expert nisso. É. Tanto que eu formei isso no ano passado. Verdade. Só que não. E agora tu tá fazendo doutorado. Assim eu vou ser doutora e montar boneco. Exatamente. Fiquei em pé, pô. Bicho burra. Se você tentar voar até o outro lado. Quer impulso aí? Espera. Não. Feio total. Tchau, tchau, dois. Espera. Inteligência. Dança, canta, sentará. Não. Escorrentando, ele anda forte. Não tem mais cabelo. Hã? Ah? É, bicho, não, de novo não. De novo não, bicho. Tô muito chato, bicho chato. Lá em cima. Pá. Agora sou vivo. Deixa eu ir pra ele, por favor. Poxa. Catei lá no cera. Aham, sei. Arrancou do bicho. Eu tava fazendo mudo. Ah, faço neve. Tô. Adoro. Bicho gay. Rosinha. Todo... Só mais de um. Esse aí. Você viu tanto que o outro fica assim. Ah, tá. Ó. Tá. A noite tem voz grossa. Todo morre. Não tem graça. Tem que ser uma voz assim, ia ser mais engraçado. Bichinho tipo todo golepado ali, pequenininho, parece que tem uma vozinha assim fina e tem uma voz grossa do caramba. Vai! Acho que eu morro. Acho. Também acho. Só acho. Só acho. Não sei o que é. Agora tu. É praga, né? Eu falo alguma coisa assim que. Vou me matar. Ah. Foda-se. Coisinha. Eu errei. Está nevando. Não é tu. Sai. Me larga. Me larga. Ah, não aparece. Sai, não quero te pegar. Você fica chorando aí. Ah, droga. Eu esqueço de segurar o negócio. Não preciso sair daqui. Tô no chão. Seu cocô. Uhul! Yeah! Que eu tava... Tchau. Esse bicho é muito gordo, né? Não sai pra lá. Não quero ser bicho gordo. Não quero mais jogar. Então tá. Pois é, né? Deixa horas de coisa. Que a gente morre muito. Mas, gente, demorou demais porque a gente é muito ruim. A gente não conseguiu chegar no chefão. E nem na fase do chefão. Porque, né? Deixa o chefão. É. E o pé-chefão e o pós-chefão e foda-se. Isso, gente, foi o Donkey Kong 3, Count 3. E a gente é ruim, e é isso aí. E. Dá... É, I love you vocês. E não esqueça do like, do favorito e de se inscrever. E tchau! Tchau, ótimo. E tchau. E tchau!